Pai, por que as pessoas que pilotam motos parecem tão felizes? Olha, filho, na minha opinião, eles são loucos. Eles têm uma estranha filosofia. Acham que são livres, acreditam em aproveitar o vento no rosto, a poeira, a chuva, o sol e tudo mais. Chamam seus amigos de irmãos, ajudam uns aos outros e se cumprimentam, mesmo que sejam desconhecidos. Quando descem das motos, se abraçam como se não se vissem há anos. Vivem o momento, sabem que estão sempre vulneráveis e aparentemente não se importam. Pai, você pode comprar uma moto para mim?